sopa de manteiga, 2 xícaras de farinha de trigo, o glacê com coco, que tem que bater separado. Melhor ninguém diz que eu sou boa de doce, né? Salgado não é muito comigo, não. Mas doce. Adoro lamber colher, lamber os dedos. Ai, fundo de panela é minha perdição. Meu pai dizia que eu era fundo de panela. Filho, que nasce quando os pais já são velhos. A gente diz que é fundo de panela. Sabe qual é o nome do bolo? Não. Não digo. Por quê? Porque o quê? Quem disse? Eu disse. Não digo. Bobo. Não digo o nome do bolo. Entendeu? A minha mãe que me ensinou. E ela aprendeu com a mãe dela. E a mãe dela com a mãe dela. E a mãe da mãe dela com a mãe da mãe da mãe dela. E assim sucessivamente. Tá conseguindo acompanhar meu raciocínio? Tô tentando. E o bolo, passando de mãe para mãe, acabou sendo uma espécie de herança e de segredo familiar. E desde que o primeiro estranho experimentou o primeiro pedaço e perguntou o nome e a receita do bolo, a tataravó da tataravó da minha tataravó respondeu: não digo. E assim, com esse nome, passou de geração em geração. Já dos deuses. Gostoso como fazer amor. E come assim? Quente desse jeito? Assim é que é bom. Saindo fumaça. Abre a boca, vai. Isso. Não. Deixa um pouco em cima da língua antes de engolir. Não é gostoso? Já comeu coisa melhor? Nem a namoradinha? Você ficou vermelho. Nossa, muito tempo eu não vejo um rapaz corar. Não vai ficar ofendido, né? Não. Claro que não. Então, como ela se chama? Não vale dizer não digo. Esse é o nome do bolo. Não tenho. Não tenho o nome dela? Não, não tenho namorada. Brigou com ela? Nunca tive. Nem mesmo uma menininha? Só pra dar uns apertões, assim? Não. Eu não tenho mesmo. Você? Eu não posso acreditar. Você é virgem. Você nunca pegou ninguém? Devia ter imaginado. Um rapaz que ainda fica corado, que tem medo de uma casa só por causa de um crime de paixão. Só podia ser virgem mesmo. Virgem totalmente? Você é uma raridade. Bem que eu desconfiei dessas suas espinhas. Se essa mão contasse, hein? Você vai me prometer uma coisa, Zezinho. Vai continuar virgem até eu resolver. Tá bom assim? Promete? Jura? Você tá guardando pra alguém? Tomara pra mim. Você não sabe o que tá perdendo. Eu fico toda arrepiada, só de pensar. Olha só. Meu coração tá disparado. Sente? Eu preciso ir. Eu tenho que trabalhar, tchau.